Aqui é uma descarga do motor. Tá? Como é que eu identifico ela? Única faixa de torque economia, ó. Seria aqui, ó, né? Mas antes, eu tenho aqui rotação do motor, né? Ó, ele vai de 650 RPM até acima de 200 RPM, que é a rotação do motor. Aqui eu tenho a carga do motor. Essa carga ela varia conforme a posição do acelerador. Tá? Quanto mais eu pressiono o acelerador, mais essa carga vai subindo. Tá? Então, aonde que esse motorista está aplicando o acelerador? Ó, acima de 100%, né? Acima de 98%, então mais que 100%. A maior parte do tempo, ele está aqui no modo potência, ele não está usando aqui no modo econômico, no modo torque economia, que ó, nesse caso aqui de 1000 a 1320. Ele está usando de 1400 para cima. Então ele está trabalhando na área de potência com carga total do motor. Tá? Então nessa carga total, ele está acionando o kickdown, lá no fundo. Lá. Tá? Então esse kickdown vocês também tem que cuidar com eles. Não, na verdade é bom nem usar. Porque toda vez que você aperta, que você usa ele está contando. 1, 2, 3, ele está contando lá no sistema. O tempo que está. É o tempo que você está usando. Né? Tipo, não. Quantas vezes você está pressionando ele, não o tempo. Quantas vezes você está pressionando. O tempo a gente vai medir aqui. Aqui que vai aparecer o tempo. Então no caso aqui, ó, foi utilizado em 1900 RPM 10% do tempo total desse período que ele rodou aqui, de 25.500 km. Né? 10% é muita coisa, é bastante. Esse gráfico você colocar em horas também, tem porcentagem. Né? Então, ó, ele está usando carga total e em giro alto. Né? Aonde que ele tinha que usar mais? Aqui, ó. Tá? Então, nesse outro gráfico, ó, já muda. Né? Então, se a gente vê esse aqui anterior, quem que trabalha assim? Geralmente é caminhão de verdura, verdureiro, tem horário, se asa. Né? O pessoal está acelerando. Né? Aqui, ó, já é um caminhão que anda um pouco mais leve, carga leve, né? Porque ele não está acelerando mais de 65% do acelerador lá. Né? Vê como influencia, você consegue ver a alteração, né? Então, ó, ele está usando a maior parte do tempo aqui no modo econômico, né? Ele usa um pouco no modo potência, não quer dizer que não possa usar aqui, né? Tanto aqui como para cima, mas a maior parte do tempo tem que ficar aqui, ó, né? Aqui que vai dar a tua média. Aqui, o que eu consigo avaliar? O teu aproveitamento de inércia. Então, toda vez que você tirou o pé do acelerador, independente da rotação que está ali, ele vai marcar embaixo aqui. Olha, é carga zero, praticamente. Tá? Então, aqui, você não está gastando nada de combustível. Né? Aqui, ó, seria a utilização de freio motor e freio retarde. Né? Então, dá para ver aqui que, na verdade, está sendo usado um pouco aqui. Ó, né? Você está usando mais aqui com a faixa intermediária. Então, de repente, se você vier aqui reclamando, ó, gastou menos de freio, estou sem freio, né? A gente vai avaliar a utilização do freio retarde ou do freio motor, ó, mas você não está usando o freio motor aqui, ó. O meu produto está usando aqui, né? Então, isso aí é tua operação, tem que mudar ela, né? E aqui, eu tenho o tempo de marcha lenta, né? Então, ó, ele subiu um pouco aqui, tem um pouco de carga, porque você de repente tem o ar-condicionado ligado, tem uma geladeira, tem o farol ligado, então essa carga aqui ela vai subindo aqui, ó, né? Então você vê quanta coisa eu consigo avaliar por aqui, né? Só olhando esse gráfico. Eu consigo colocar em horas, eu consigo ver quanto tempo eu trabalhei aqui, 1.400 ou 1.480, ele vai dar X horas aqui, né? Mas aqui a gente consegue ver que ele está mais aqui nessa área aqui, ó. Outra coisa que é bom assim, cuidar também quando vocês forem ligar o ar-condicionado, é bom deixar uma temperatura um pouco mais alta, tipo assim, 21, 22 graus ali dentro, e deixar ele no automático. Por que no automático? Ele vai regulando, então ele não vai ficar ligado direto. Então quando ele atingir a temperatura, ele vai desligar. O compressor do ar-condicionado, ele rouba a energia do motor, ele rouba a energia do motor e está consumindo combustível. Né? Então o que você pode fazer? Regula a temperatura legal ali, 21, 22, né, quando não estiver tão quente, porque daí ele vai ligar e desligar conforme ele for precisando. Né? Quando ele desligar, ele está economizando combustível. O 16 faz isso também? Oi? 16 graus aí? Mesma coisa? O digital. O que é digital. Não é de vocês, pelo menos os novos aqui todos são. Você colocar no econômico lá que ele faz isso? Tá, mas daí no caso é o PGL, né? Ah, é diferente. Esse não é o quê?
Esse ali é outro sistema. Ele tem forma automática daí. Do PGR, se você colocar no econômico, você desliga o ar-condicionado, fica só o ventilador. Só o ventilador, você não tem um ar daí. Aquilo lá vai ficar ligado ou não. Né? Mas no caminhão novo ele tem automático, que daí ele vai ficar regulando. Se chegar na temperatura, ele desliga. Isso. Vaza, a temperatura baixa muito, ele volta. Isso. Daí é legal porque ele economiza. Né? Já no PGR não, ele vai ficar direto, ele está gastando. Então, isso eu quero saber. É no 21 ou no 16 também que pode fazer isso? 16, 18 grau? Não, da mesma forma. Só que daí no 16, 18 ele vai ligar mais direto, né? Porque a temperatura vai subir mais rápido, né? Então, mas pode fazer deixar automático no 16, 18, daí também. 16, 21, Mesma coisa. Né? Mas no 21, 22, que daí já é uma temperatura mais amena, então ele não vai ficar tanto ligado. Pode ver que a gente saiu ali, eu deixei no 22, e fica uma temperatura boa, né? Então você regula, deixa um pouquinho mais alta, ele não vai ligar tanto dentro do compressor, né? Outra forma de economizar também é com o compressor de ar do motor, do sistema de ar. Por exemplo, assim, você pegou o caminhão, ele tem lá um vazamento de ar, e geralmente é a carreta que tem vazamento, né? Tá? Então o compressor de ar, quando ele vai entrar? É só quando você tirar o pé do acelerador, numa condição normal. Você tirou o pé, é ali que o compressor vai entrar. Por quê? Para não roubar a energia do motor. Se o compressor entrar com você acelerando, ele está gastando combustível. Ele está gastando sua média. Né? Então, se tiver vazamento de ar, né, ele vai entrar com você acelerando. Se você usar muito freio também, né, que vai esvaziar muito rápido, ele também vai entrar. Né? Então, assim, por isso usar menos o freio, usar mais os freios auxiliares. Né? E se tiver vazamento, corrigir o vazamento. Né? Que aí você também vai ter um ganho. Né? E também em marcha lenta, alguma coisa já puxa a outra. Tem a marcha lenta, você já funcionou. Se tiver vazamento, quanto tempo vai ficar funcionando ali para carregar? Nossa. Né? Então, assim, além de estar consumindo, vai ter o tempo de marcha lenta, né? Consumo de combustível, e também vai estar desgastando o motor, porque a marcha lenta desgasta o motor. Né? Porque em marcha lenta, o motor está ali com as peças soltas, tanto os anéis, pistão, e ele acaba desgastando a camisa e os anéis de pistão. Daí lá na frente pode vir e dar um consumo de óleo de motor. Né? Então ele vai desgastar o motor mais rápido. Né? No caso da marcha lenta, o que você vai fazer? Você faz primeiro o teu checklist no caminhão, né? Tá tudo certo, só vai funcionar quando você embarcar no caminhão para sair. Né? Não funciona ali antes. Né? Então você embarcou, liga a chave, deixa ele fazer a leitura do painel, né? dos módulos, aí dando partida, carregou o ar, sai devagarzinho, até daí todos os componentes entrarem em temperatura normal de operação. É motor, caixa diferencial. Se você deixar só o motor funcionando, aqueceu só o motor, caixa diferencial está frio ainda. Então você sai devagarzinho, né, daí todo o conjunto entra em temperatura normal. Né? Então quanto menos ficar em marcha lenta, bem melhor. Né? Deu para desligar? Desliga. Não deu, tudo bem, mas se você tem necessidade, vai lá e desliga. Né? A gente falou, né, aproveitamento de inércia, quanto antes você tirar o tempo em cima, melhor, né, para consumo e economia. Aqui eu tenho tipos de rotas, né? Então, por exemplo, ó, aqui uma reta, mas só que é uma reta de sobe e desce, né? Aqui eu posso usar a economia? Né? Não dá para usar, né? Porque eu tenho que subir, então aqui está descendo, mas aqui ele já vai subir, ele vai precisar de força do motor. Então quando ele precisar de força, o giro de repente pode até querer passar no 1.300, só que quando ele vai querer passar de tudo, ele vai de marcha, aí o motor perdeu o rendimento, né? Então aqui modo normal padrão. Ó, mas por exemplo, se eu for subir, manual, né, uma marcha ali mais reduzida, você vai subir devagarzinho, pedal do acelerador em cima, né? Se eu for descer, também manual, né, uma marcha reduzida para você poder descer com freio retarder, né? E aqui freio intenso, né? É o que a gente pegou também um pouco hoje ali. Né? Então tem trânsito intenso, aceleração suave, freio devagar, né? Deixa dar uma distância, vai indo, né? Não acelerar e frear, aí você vai estar perdendo também. Né? E não é só o motivo que está indo, é pneu, é lona, tambor, suspensão, são vários itens. Né? A antecipação, previsão. Né? Então, por exemplo, tem um cruzamento aqui. Então, se aqui atrás, né, eu já venho tirando o pé do acelerador, uso o freio motor, freio retarder, né, e de repente eu vou usar o freio aqui só para parar, ou nem vou usar o freio. Né? Então, você está economizando.
né? Aqui, ó, olha a visão do motorista, está vendo que ele vai estar atrás desse caminho amarelo aqui, laranja, né? Então, ele já veio aqui se prevenindo, né, usando o freio motor, tirou para o acelerador, dependendo do vai usar o freio, vai entrar direito e vai seguir viagem, né? Aqui eu tenho uma ilustração. Aqui, ó, os dois caminhos estão vindo, né? Eu tenho aqui a tá verde, fechou, amarelou. Esse aqui tirou o pé já, ó, fechou. Esse aqui está acelerando, vai frear em cima. Aí ele vai abrir o sinal aqui. Esse aqui não vai nem perder óleo, vai embora. Esse aqui economizou combustível. Agora esse aqui começou do zero, ele está gastando. É uma coisa bem simples, né? Né? Isso aqui não é só com caminhão, é com o nosso carro de passeio, é a mesma coisa. É igualzinho. Baseado no tudo, né?